Disse que tá lá reclamando de tudo, vô. Se eu gostasse de mimimi, eu comprava um gato gago. Ele disse que não vai, parece que tá doente. Cavalo marinho se faz de peixe pra não puxar carroça. Esse aí quer que o mundo se acabe em barranco pra morrer encostado, bora. Ah, vô, a família toda vai ter que ir. É até melhor você ir primeiro. Vou nada. Em terra de saci, quem dá rasteira primeiro cai. O senhor pagou quanto nessa casa aqui, vô? Foi uns 5 mil na época. 5... Tá vendo como é que eu compro uma casa? Só o lote hoje é 200 mil. Quem gosta de resolver problema dos outros é professor de matemática. Eu sei. Mas na minha época, Ana Maria Braga queima o bolo, né? Trabalhe que você consegue. Chegou careca e já quer fazer trança, rapaz?